Provavelmente você já ouviu alguém dizer que outra pessoa é mau caráter. Apesar de ser uma expressão comum, ela não está correta, não. De acordo com o dicionário, a palavra caráter significa uma qualidade distinta, índole, gênio e dignidade. Ou seja, ou você tem ou você não tem caráter. Como essa é uma característica extremamente positiva, é compreensível que algumas empresas, alguns recrutadores busquem por este tipo de pessoa e candidatos com caráter. Ter caráter não é um diferencial competitivo ou uma qualidade profissional. É um pré-requisito para qualquer pessoa ser aceita não apenas num emprego, mas em qualquer círculo social. É comum as pessoas confundirem caráter com personalidade. Outras acham que é o sinônimo. No entanto, apesar das semelhanças, é possível identificar alguns aspectos que diferem essas duas palavras. O conceito de caráter é definido pelo conjunto de traços morais e éticos de um indivíduo. Em termos gerais, o caráter define a índole de uma pessoa, como ela rege as suas atitudes dentro dos parâmetros da honestidade e do respeito ao próximo. Assim, quando afirmamos que alguém tem caráter, é porque essa pessoa apresenta traços de honestidade, sensatez e senso de justiça. Em contrapartida, um indivíduo sem caráter é aquele mais propenso a realizar atitudes que podem prejudicar outras pessoas em benefício próprio. O conceito de personalidade, por sua vez, é mais abrangente, pois determina as características gerais da mente de uma pessoa, não apenas no âmbito moral, como é o caso do caráter. A personalidade de uma pessoa leva em consideração a sua maneira única de pensar, sentir e agir em relação ao mundo que a cerca. Isso inclui o seu temperamento, a gestão de suas emoções, suas competências e habilidades, suas motivações e valores de vida, sua autoestima, enfim, seu modo de ser. Assim, pode-se dizer que o caráter é um dos aspectos que compõe a personalidade de alguém. Mas, afinal de contas, como o caráter se forma e se desenvolve? Segundo especialistas, o caráter, assim como a personalidade, são influenciados geneticamente. Outros acreditam que não. Mas isso significa que nós tendemos a ser e agir de forma semelhante à de nossos antepassados? Nem sempre. Pode ser que sim, pode ser que não. No entanto, apesar dessa influência, o fator ambiental também tem peso considerável. Ainda na infância, os traços de caráter são percebidos, ainda de forma bruta, quando a criança começa a conviver com seus familiares e colegas, ela passa a entender que cada pessoa tem o seu espaço e que é preciso respeitá-las. Ela compreende que suas atitudes têm impacto direto na vida daqueles com quem ela convive. E a partir dessa interação, passa a entender o que é certo e o que é errado. A família, a escola, a religião, entre outras instituições que façam parte da vida de um indivíduo, ajudam a formar esse caráter.
por meio do ensino e seus valores. No entanto, quando cresce, a pessoa desenvolve o seu próprio senso crítico, resultado de tudo aquilo que ela viveu, e passa a tomar suas próprias decisões, identificando quais crenças ainda fazem sentido para si e quais já não fazem. Já em âmbito pessoal, uma pessoa de caráter é aquela que vai dizer a verdade, ser justa com aqueles ao seu redor, valorizar seus amigos e familiares, ajudar a quem puder, manifestar gratidão por aqueles que o ajudaram. São pessoas confiáveis que assumem as responsabilidades por seus atos, desculpam-se por seus erros e mantêm a lealdade a seus familiares, amigos e parceiros amorosos. Em âmbito profissional, o indivíduo com caráter é aquele que vai procurar progredir em cargos e ganhos financeiros por meio do estudo, do empenho e do talento. Jamais, jamais explorará as habilidades de outras pessoas, nem tomará crédito dos outros para si ou prejudicar alguém para beneficiar-se. Em contrapartida, aqueles que desviam dinheiro da empresa fazem chantagem pela posse de informações valiosas, provocam erros para prejudicar alguém ou roubam ideias para promoverem-se, são exemplos de uma formação inadequada de caráter. Infelizmente, não existe uma fórmula mágica para separar as pessoas que têm caráter daquelas que não têm. Ainda assim, é possível usar algumas técnicas durante o processo seletivo que ajudam nessa busca. São ideias que podem ser usadas durante a entrevista comportamental, testes ou até mesmo em dinâmicas em grupos. Em termos gerais, o caráter define a índole de uma pessoa e como ela rege as suas atitudes dentro dos parâmetros de honestidade e do respeito ao próximo. Assim, quando afirmamos que alguém tem caráter, é porque essa pessoa apresenta traços de honestidade, sensatez e senso de justiça. Uma pessoa de caráter não se corrompe por dinheiro, fraquezas ou tentações. Ela consegue sobrepujar as dificuldades e se mantém correta em suas ações e pensamentos. Não se deixa levar por situações ou propostas.